Pesada, tudo bem? Então, pesada, começando o Counter Strike Source, que quer dizer fonte, beleza? Então, pesada, eu nunca joguei esse jogo, beleza? Vamos aí ir no Dust, tá? Em todo jogo que começa é normal, né? E daí temos o difícil experiente, beleza, beleza? E o número de jogadores eu vou com 9, beleza? Inclui jogadores de CPU, bots nesse jogo. Beleza, beleza? Vamos que vamos, pesada. Sabadou! A trapaça resultarão em banimento permanente. Vamos que vamos. Em 5, 4, 3, 2, let's go. Vencemos a primeira. Boa. Beleza, pesado. Aí é parecido, né? É parecido com o CS 1.6. Deve pegar minha ES. Eu chamo de P9. Essa porque eu me lembro que o filme dos Bad Boys 3. Quem assistiu aí, comenta. Beleza? Foi baneado com CPU. Pontos a seu favor. 2.500 pontos por danos aos jogadores. Beleza. Tem mais uma. Olha o chocolate, hein? Let's go. Tudo limpo. Ixi, tá com bomba, foi implantada. Vamos seguir aquele maluco ali. Mas é arregão. Boa. Mas não conseguimos armar a bomba. Vamos pegar uma subentalhadora. E vamos mitar, hein? Sabadou, piazada! Galera.
Nossa, eu mirei errado. Droga. Eu mirei muito, muito errado, velho. Nossa, os gráficos do Source dá um banho de diferença no CS.6, tá? Muito, muito bom, cara. Muito bom mesmo. Conseguimos? Show de bola. Show. O Steve conseguiu. Mate 25 inimigos e recruta pro... Ah! Droga! Mas vencemos 5-1. That's the way this is done. Tudo escuro, não consigo enxergar. Não consigo enxergar o bagulho. 5-2. O Doug me matou. Putz, e de quebra que eu perdi. Vamos lá, olha lá, Vin Diesel aí. Vamos lá, olha lá, Vin Diesel no bagulho. Vamos com a minha escopeta aqui então. Side, he's got the package. Sniper, be right there. Bomb's on the ground. They got the bomb. 3 to go. Droga, tava atrás de mim. Ai, cacete. Oh, yeah. Mas eu entendo. Okay, let's go. Essa metralhadora ainda não tá aberta. Então, beleza, beleza. Vamos pra essa aqui, então. Atrás de mim. Bridge clear. Bomb has been planted. A bomba foi armada. Roger. Affirmative. Roger that. Hey, Mel, I'm in trouble. Hang on, I'm coming.
aqui, né? Fiquei parado, mas... Ah. Era só ficar parado que dava pra desarmar, né? Sounds like a plan. Me too. Acho que eu que não podia mesmo. Droga. 6-3. Double doors. Oh no. Hang on, I'm coming. Mete. Carry. Hey, he's got the bomb. Bomb has been planted. The bomb's a day. Quatro. Pô, filha da mãe do Perry matou. Okay, let's go. I'm gonna camp. I'll come with you. I'll go too. Vamos que vamos pegar uma submetralhadora então. Caraca, velho! He's got the bomb. Oh, I can use some help over here. 3 to go. Eita, me matou. Eita! Eita, me matou. Yikes! Putz! Olha a arma que o Steve está. Ah, tá. Ele pegou aquela arma. Uma escopeta, né? Ele trocou de novo. Vamos lá, Steve! Desarma essa bomba aí, velho. 6-5. Vamos pegar uma submetralhadora. Vamos pegar uma submetralhadora. Caraca, velho. CT spawn. Taking fire. Need assistance. I can use some help. Bomb has been planted. Uh-oh. Terrorists win. Eles empataram. Oh, putz. Ah!
has been planted. Caraca, velho. Bem, os gráficos estão. Então. Show de bola, mas. O normal aqui. É diferente do normal. Clear. Bomb's ticking at A. Roger. Boa, Steve. Terrorists win. Mas eles viraram o jogo porque a bomba explodiu. Putz. Okay, let's go. I'm gonna guard bomb site A. I'll come with you. Good idea. Me too. Empatei essa caceta. Muito bom. Alright, let's move out. Let's go. I'm gonna camp B. Ah, moleque. Agora eu vou meter bronca aqui no bagulho. I'm gonna guard bomb site A. Mil, I see the bomber. Taking fire, need assistance. On my way. Matei dois. Roger that. Roger. Be right there. Counter terrorists win. 8-7. That's the way this is done. Metralhadora. Vamos que vamos. Vai. A bomba não tá desarmada, velho. Terrorists win. Empataram o jogo. Ah, bosta. Okay, let's go. I've got a camp A. I'm with ya. Boop. I'm gonna camp. Essa arma é uma da. As minhas favoritas, velho. Essa arma aqui. He's got the whole fire in the bomb. Porra. He's got the bomb. Como assim, cara? What the fuck? É só tem um estilo. Terrorists win. Virar um jogo. Alright,
vou pegar a submetralhadora agora. I'm gonna camp. I'm with ya. I'm gonna camp A. I got your back. Nossa, como que o cara me atira? É muito ninja Jaguar, filha da mãe. Ô, louco, bicho. O Cersei é pauleiro, hein? Mas esses gráficos estão muito, muito bonitos. A bomba foi implantada. CT spawn. There's one left. The bomb's ticking at A. Roger that. Oita, eles venceram por 10-8. Venceram. Então, beleza. Rapaz! Nossa, os gráficos estão. Cara, muito tesão, né? Muito tesão mesmo. Tirar o servidor. Para Vertigo. Prodigy. Spotted the delivery Vertigo point. Não tem, não? The bomb is down. I could use some help. Vamos para esse ice aí, que é muito legal. Popular em Guerra Fria. Let's go. Alright, let's move out. Sniper, can you use some help? Beleza, beleza, já matei um. Watch it, there's a sniper. Matei outro. One guy left. Próximo, próximo. Cadê? Counter-terrorists win. Beleza. Isso. Empataram o jogo. Beleza, deixa eu achar aqui nesse. Nossa, cara. Ele te pegou uma arma, velho. Three to go. Nossa,
só pode estar tirando com a minha cara mesmo. Viraram um jogo. Come on, sir. There's one left. Brabo, hein? O bicho aqui é brabo, hein? Ô louco, hein? Ah, tá. Eu tenho que ficar de olho no mapa. Cacete. Mano, só tem uma, mano. Aqui. Aí, roleta russa. Cara, essa arma é muito tesão, essa arma. Okay, let's go. I'm pinned down. Two enemies left. Acabaram se. Muita sorte. Vencemos. Beleza, beleza. Bosta, a sua sorte que acabaram minhas balas. Como assim? Já agora, filha da. Empataram um jogo. Não acredito! Caraca, velho! Caraca, velho! Então, beleza. Matei dois, mas. One guy left. Counter-terrorists win. Empatamos o jogo. I'm in trouble. Counter-terrorists win. Viramos? Acho que viramos. Let's go. Two to go. Counter-terrorists win. Temos. And that's how it's done. Whoa, whoa.
Cara, que susto, velho! A sorte minha é que recuamos aqui no bagulho. Sorte minha. Eu tinha um na minha esquerda e um na minha frente. There's a sniper. Daí me quebra mesmo. Ah, que bosta. Okay, let's go. Matei um. Let's go. Okay, let's go. Watch it, there's a sniper. Terrorists win. Nossa, empataram o jogo, acredita? Bando de jaguar, né? Cacete? Mas que cacete? Terrorists win. 11-9. Acredita só? Então, pesada. Por enquanto é só pesada. Não quero fazer gameplay muito longo, beleza? Obrigado por tudo, boa noite, tamo junto, tchau!